Hoje eu e meu filho, olha aqui, filho. A gente vai ensinar vocês a fazer o s'more. Você pega ali um marshmallow, chocolate. Pera aí, filho, pera aí, cara. E pega essa bolachinha aqui, que é feita só pra isso mesmo. Pega aí um graveto bem comprido, porque aí eu fico longe do fogo. E aí eu coloco o marshmallow aqui na ponta. Pronto. Deixa ele ficar bem molinho e quente. Ah, quer segurar? Você pega a bolachinha e o chocolate. Aí com o marshmallow tá quentinho, quando você esmaga ele, ó, e com o calor do marshmallow, ele derrete o chocolate aqui no meio, entendeu? Ó, Dani. Agora come.